Ai, tô com meu aparelho de novo. Por que que eu me submeto a essas coisas, né? Vamos lá tirar o aparelho. E aí, pessoal, eu sou a Mari Ramos e sejam muito, mas muito bem-vindos ao meu canal, viu? No vídeo de hoje a gente vai analisar o 7º e o 8º episódio de Daisy Jones and the Six, que saiu na quinta-feira da semana passada. Estranhamente, eu não tenho muitas coisas pra falar sobre esse episódio, até porque, como eu já disse, muitas das coisas aconteceram realmente, mas eles modificaram, assim, pequenas situações que eu vou contar aqui pra vocês. Eu já fiz o vídeo de todos os episódios até agora, então se você quiser assistir, tem uma playlist só sobre Daisy Jones and the Six aqui no canal, tá bom? Eu vou deixar na descrição aqui embaixo e também no card aqui em cima, então aproveita. Antes de mais nada, se inscreve no canal, deixa o seu like nesse vídeo, ativa o sininho de notificação e me segue nas redes sociais, elas estão aparecendo aí na tela pra vocês e também na descrição. E claro, se você quiser comprar os livros da Taylor Jenkins Reid, né, é só você ir aqui na descrição que todos os links vão direto pra Amazon pra você fazer a sua compra, beleza? Bora pro vídeo de hoje! Episódio 7. Faz aí bonitinho, Rico, que eu gosto, você sabe, né? Acho que uma das primeiras coisas que mais me surpreendeu de uma forma positiva foi ver um pouco mais dessa trajetória da Simone na era disco, né? No livro, a gente sabe que ela fez parte dessa era disco e que ela ficou extremamente famosa. Porém, a gente não tem muitos relatos da parte dela, da vida, porque fala muito mais sobre a Daisy e a relação delas de amizade. Então não tem muita parte da Simone. Mas eu gostei muito de ver todas as coisas acontecendo na vida dela. E principalmente a relação dela com a Bernie, porque eu acho que acrescentou e enriqueceu muito mais a história. Deu mais sentido nessa parte de amor e fez muito mais sentido também com a era ballroom, que tava estourando nessa época também. Então eu acho que foi muito legal e muito bom pro contexto histórico da época, porque não tinha só essa parte do rock, da Daisy, dos The Six, mas tinha também a era disco em paralelo, que fazia tanto sucesso quanto. Agora, algumas coisas começam a mudar a partir do momento em que a Simone vai até a Grécia pra encontrar a Daisy. Bom, realmente a Daisy viaja num surto da cabeça dela. E na verdade, no livro, ela vai pra Tailândia. E lá que ela encontra o príncipe italiano dela, o Nick. O Nick, inclusive, a gente tem vários relatos sobre ele no livro, tanto da Daisy quanto da Simone, falando o quanto ele fazia bem pra ela, o quanto ele realmente fazia ela sorrir, dar risada, o quanto ele era bom pra ela nesse sentido, mas que ele usava tantas drogas quanto a Daisy, e isso desandava ainda mais a cabeça da garota. Olha o que a Simone fala sobre o Nick nessa parte aqui. Nicolo, o nome dele é Nicolo, tinha muitas qualidades também. Tinha mesmo. Se importava com ela, fazia com que se sentisse segura, à sua maneira. E sabia fazer a Daisy rir. Os dois tinham umas piadas internas que nunca entendi. Alguma coisa sobre aquele jogo de tabuleiro, banco imobiliário, sei lá. Ela ria muito com ele. Daisy tinha um sorriso lindo. E andava pra baixo, fazia um bom tempo. Mas ele era um cara possessivo. E ninguém pode ser dono de ninguém. Muito menos de alguém como a Daisy. Então a gente sabe que ele tem os seus prós e os seus contras. E inclusive que ele usava muitas drogas, olha isso. Obviamente rolava um monte de sinais indicando que eu tinha metido os pés pelas mãos. Essa é a Daisy falando. Nicolo usava ainda mais drogas do que eu. Tinha horas em que eu precisava pedir pra ele maneirar. E precisava tirar a heroína da jogada. E eu só me preocupava com o quanto a gente estava gastando nos meus cartões de crédito. Além disso, ele se sentia muito ameaçado pelo Billy. Tinha ciúme dos caras com quem eu tinha saído, ou de quem tinha gostado. Ou de qualquer um com quem achasse que eu pudesse querer alguma coisa. Mas na época, eu me convenci de que eram problemas que todos os recém-casados tinham. Isso justamente depois que eles se casaram, né? Então, basicamente, na realidade, a briga da Simone com a Daisy na série acontece porque a Simone quer que ela volte, porque ela tem uma carreira, porque ela conseguiu conquistar tudo que a Simone não conseguiu. Então, ela não podia jogar isso fora. Mas, no livro, a Simone meio que faz a Daisy arrumar as malas e vir pra casa, porque simplesmente o cara tava afundando ainda mais a Daisy em droga e ela não conseguia sair daquilo. Ela tava, tipo, num relacionamento super tóxico e aquilo só fazia mal pra ela. Eu acho que faz até muito mais sentido esse tipo de briga do que o que teve na série. Porque, assim, ok, legal que ela não quis que a Daisy acabasse com a própria carreira, mas tirar a amiga de um relacionamento abusivo, tipo, é uma... Não é que é muito melhor, é muito mais intenso do que essa simples briga, entendeu? Eu não entendi por que eles mudaram, porque acho que não precisa
precisava dessa mudança. Tanto que olha essa frase linda que a Daisy fala sobre a Simone. Era isso que eu queria ver também. Eu vi de certa forma, mas não da forma que apareceu no livro, sabe? Por exemplo, todo mundo precisa ter alguém na vida que jamais deixaria você estragar tudo. Alguém que pode até discordar de você, pode até partir seu coração de tempos em tempos. Mas você precisa ter, no mínimo, uma pessoa na vida que sempre vai te falar a verdade. Você precisa de alguém que, quando tudo está uma merda, junta suas coisas, enfia numa mala e te leva pra bem longe do seu príncipe italiano. Que foi exatamente o que a Simone fez com ela. E eu acho que isso é uma das coisas mais bonitas na amizade delas, porque a Simone simplesmente não esperou a Daisy, tipo, falar eu preciso disso. Ela juntou as roupas da Daisy e levou ela embora do príncipe italiano. Tipo, eu queria muito ter visto isso, sabe? Tipo, ter visto essa iniciativa da Simone. Você vai embora agora, comigo. E é isso. Se vira, entendeu? Eu acho que esse episódio, inclusive, ele me trouxe uma reflexão muito forte sobre essa série de Daisy Jones and the Six, que é uma coisa que eu venho me questionando internamente há um tempo, mas só agora eu captei a mensagem que eu queria passar. Ah, agora eu entendi! Agora eu saquei! Agora todas as peças se encaixaram! Esse episódio 7, ele foi só sobre a Grécia, só sobre esses pontos em que a Daisy vai se casar e tudo mais, só pra esse momento da série, que inclusive passa muito rápido no livro, é tipo talvez umas 20 páginas sobre esse assunto. E aí eu fiquei me questionando como eu senti falta disso nos primeiros episódios da série, sabe? Eu queria muito ter visto a primeira turnê do Billy, eu queria muito ter visto ele se afundando em drogas, sendo uma coisa assim desesperadora, até o ponto de ele ir para a clínica de reabilitação. Eu queria ter visto mais dele nessa clínica, ter visto como ele mudou de ideia em relação à filha dele, sabe? Tipo, que antes ele pensava que ele não queria que a filha dele tivesse decepções com ele, até o ponto em que ele passa a entender que ele vai ser esse cara forte que não vai dar mais decepções para a filha dele, entendeu? Eu queria ver essa transformação, porque aí ia ser ainda mais forte esse contraste entre o Billy e a Daisy e o que eles vivem nesse momento. Ia ser muito mais forte como ele se vê na Daisy, a Daisy se vê nele, e de certa forma ele tá combatendo essa vontade de se entregar pra Daisy, porque ela vai ser todos os gatilhos que ele já viu na vida dele, entendeu? Eu acho que ia ser ainda mais forte com essa motivação aparecendo, entendeu? E aí eu já tava sentindo isso no começo, que a série tava muito rápida. Mas agora com esse episódio eu senti ainda mais, porque parece que tá tudo muito rápido, que é uma cena atrás da outra, cortinho atrás do outro. Você entende, obviamente, a série tá muito bonita. Mas não é aquela coisa que você para pra respirar, entendeu? Não tem muito respiro nesse começo. E é uma coisa que eu realmente senti muita falta. Outra coisa que, assim, mudou no livro é que, já nos episódios anteriores, inclusive, a Camila já tava grávida das gêmeas. Eles têm gêmeas, inclusive. É a Júlia, né, a primeira filhinha, e mais duas menininhas, que são as gêmeas que o Billy e a Camila têm. Então, tipo, cadê essas crianças? Não vão colocar na série, pelo visto, né? Igual não colocaram o Pete na série. Enfim, se forem colocar, vai ser agora no final, que não condiz, porque foi bem antes que teve as gêmeas. Mas, enfim. Episódio 8. Tá vendo como eu não tenho muita coisa pra falar sobre os episódios? Realmente, muitas das coisas aconteceram, mas não aconteceram exatamente da forma que eles colocaram. Que, querendo ou não, não altera tanto a narrativa da história. Mas eu tô aqui só pra mostrar pra vocês mesmo quais são as diferenças e pra talvez estimular vocês e acender essa chama de ler o livro, porque com certeza não vai ser igual a série. Bom, acho que esse episódio 8, ele mostra muito a tensão sexual entre o Billy e a Daisy. E é um dos episódios onde isso mais aparece, e é um dos melhores episódios nesse quesito. Muitas coisas aconteceram diferente, mas assim, essa tensão sexual era uma coisa que eu queria muito ver na tela. Porque no livro é muito forte, mas ver acontecer é ainda mais forte, né? Eu acho que foi uma das coisas que eu mais gostei também nesse segundo episódio. Até porque a química entre eles no palco fica ainda melhor. E eles se entregam ainda mais a essa química e, cara, surreal, vai. Fala sério, muito bom mesmo. É muito legal também ver eles pedindo tudo. Se um tinha uma coisa, o outro tinha que ter também. E a gente vê o Rod falando bastante disso no livro. Tipo, realmente eles chegaram a ter dois ônibus diferentes. Tipo, pra Daisy e pro Billy, só pra eles não se esbarrarem, assim, durante a turnê. Só que, assim, óbvio que eles acabavam se esbarrando. E óbvio que no palco eles eram muito bons juntos e, tipo, deixavam a química fluir. Só que ainda assim, do lado de fora, eles tinham total essa rixa diariamente. Se a Daisy tinha uma coisa, o Billy tinha que ter também. Se o Billy tinha uma coisa, a Daisy tinha que ter também. Era aquela rixa clara, sabe? Aquela coisa de criança até.
E agora sim eu vi as drogas pesadas, né? Agora sim entramos nesse quesito. E eu não sei, na realidade, por que que demorou tanto para aparecer isso na série, porque a série desde o começo é regada de droga, sexo e rock and roll. Principalmente na primeira turnê do Billy, eu acho que é o momento, um dos momentos mais fortes que a gente tem dele usando muita droga. E é justamente essa similaridade entre eles, porque a gente vê ele desse jeito nessa turnê e a gente vê a Daisy ainda pior nessa outra turnê, né, deles do álbum Aurora. Mas assim, deu para ver um pouco dessa similaridade porque a gente viu aquela cena em que o Billy também tá totalmente desnorteado de tanta droga que ele tá usando, ele esquece a letra, inclusive, desafina pra caramba. E acontece a mesma coisa com a Daisy nessa cena do oitavo episódio. Dá para fazer esse contraste entre os dois, inclusive. Mas é muito pesado realmente. Ah, antes de eu falar da melhor cena dessa série, que não tem no livro, inclusive, eu preciso falar do Ted, que eu tô um pouco nervosa, porque apareceu nesse episódio ele ganhando um carro e tal. E eu tô um pouco nervosa de que eles mudem o final da série, de certa forma. Eu senti que essa cena me passou uma vibe de que ele vai morrer com acidente de carro. E aí eu fiquei bem nervosa com essa situação. E eu não sei se vocês tiveram essa mesma impressão. Mas eu tive muito, porque, tipo, só mostrou ele ganhando um carro, porque tava tudo bem, ele tinha conseguido, tipo, fazer eles estourarem e tudo mais. Sei lá, achei uma cena meio desnecessária para não ter algum sentido mais pra frente. Sabe? Mas vamos ver cenas nos próximos capítulos. Ah, outra coisa. Ed e Camila nunca existiu pra mim, isso é uma forçação de barra. Eu não aguento mais ver os dois. Tem gente na internet falando: ai, meus pais, nossa, eles são maravilhosos juntos. Nossa, eu não consigo nem. Olha, me dá até um taquicardia. Porque nada a ver. Nada a ver. Puta que pariu. Nada a ver. Nada a ver. Ponto. Vou nem me estressar. Enfim, chegamos na melhor cena da série, que inclusive não tem no livro, que é a cena da overdose da Daisy. Calma, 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 calma. A cena da overdose da Daisy teve no livro, mas ela aconteceu de uma forma diferente. A Daisy realmente usava muita droga com o Nicolo e chegou um momento em que ela acordou debaixo do chuveiro, isso no livro, tá? Ela acordou debaixo do chuveiro e o Nicolo tava completamente desesperado, pálido, e ela, tipo, percebeu que alguma coisa não tava bem. Entendeu? Alguma coisa tinha dado errado. E ela perguntou: o que que eu tô fazendo aqui debaixo do chuveiro? Não sei o que. E o Nicole explica pra ela que ele acha que ela teve uma overdose de comprimidos e tudo mais. E que ele só colocou ela debaixo do chuveiro pra tentar acordar ela, porque ele tava completamente desesperado. E a Daisy pensa: meu, o cara não chamou ninguém nesse hotel pra vir me ver. Eu tive uma overdose, ele me botou debaixo do chuveiro. Tipo, eu poderia ter morrido. Daí foi, tipo, o start dela em que ela escolheu simplesmente deixar o cara. Cara, eu vou embora daqui, acabou pra mim, tchau, fui. Já era, entendeu? Porque ele não seria capaz de cuidar dela. E aí a gente tem a cena, que é boa essa cena também, eu gosto, particularmente falando. Só que a gente tem a cena da série, que é justamente quando o Billy bate na porta e o Nicolo já está transtornado, desesperado. E ele fala: não vou abrir essa porta. E o Billy arromba basicamente a porta e encontra a Daisy no chuveiro. E ela tá tendo uma overdose, né? Ela teve uma overdose basicamente. E o cara simplesmente começa a arrumar a mala e dá no pé. Que também é a mesma vibe de que, cara, ele não vai cuidar dela, ele não seria capaz de cuidar dela. E aí a gente tem aquela cena maravilhosa em que o Billy abraça a Daisy, tenta acordar, liga o chuveiro, tenta colocar ela. Tentar acordar ela de todos os jeitos. Porque simplesmente ela não pode morrer. Ele ama ela. De certa forma, ele ama ela, na verdade. E ela não simplesmente não pode morrer. E a gente tem aquela cena. Gente, olha, eu arrepio só de lembrar dessa cena. Foi uma adaptação muito boa que. Como vocês podem ver, não mudou um sentido da cena. Deixou a cena ainda melhor, porque teve toda essa interação entre eles, no sentido da Daisy estar quase morrendo. E eu tô desperdiçando tempo com ela, talvez, sabe? Tipo, enfim, eu senti um pouco disso. Pra mim, foi uma das melhores cenas de Daisy Jones and the Six até agora. Cara, tá. Teve muitas outras maravilhosas, só que essa foi a melhor, gente. Foi muito bom mesmo. E agora eu tô bem ansiosa porque eu acho que vai ter 10 episódios, né, a série. E essa semana já lança os últimos dois episódios. Quero muito falar sobre eles com vocês. E aí, no final, dar o meu parecer sobre toda a série. O que que eu achei de toda a série. O que que eu achei que faltou. O que que eu achei que deviam ter colocado. O que que eu achei que foi melhor, inclusive. E aí eu falo tudo nesse último vídeo que eu quero fazer pra vocês. Quero avisar vocês também que eu tô lendo Torre do Alvorecer, tá bom? Que é o penúltimo livro de Trono de Vidro. Tô muito ansiosa para terminar essa série, mas já tô avisando que vai vir aí o vlog de leitura, tá bom? Senta, senta,
e espera, porque vai vir muita calma nessa hora, beleza? Gente, essas foram as minhas considerações sobre os episódios 7 e 8 de Daisy Jones and the Six. Realmente não teve muita coisa pra falar. Eu achei que esses dois episódios, eles foram muito mais tranquilos, eles foram muito mais bem estruturados, inclusive, do que os primeiros. Eu achei muito mais bem arrumados, assim. Então, é justamente por isso que eu não tenho tanta coisa pra falar. Tô ansiosa pros próximos episódios. E é isso, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, não esquece de ver a minha playlist aqui em cima, ó. Só com os vídeos de Daisy Jones and the Six. E se você quiser, pode assistir o meu vídeo mais recente no canal, que é esse aqui do lado também. E claro, não esquece de se inscrever no meu canal. É só clicar na bolinha aqui em cima e se inscrever no meu canal, tá bom? Um beijo e até a próxima!